Oi, gente, já estamos aqui na rua. Já estamos indo lá para o Detran, meu exame. Essa máscara, né, gente? Aí embaça tudo. Não sei se está dando para ouvir direito com a máscara, mas nós já estamos indo, viu? Aí chegar lá, eu peço para a Vitória gravar. Ela grava meio disfarçada, assim. Um pouquinho lá para vocês, tá? Vai dar pra gravar só ali na hora no Detran, porque quando for sair pra rua daí não vai dar pra gravar mais, né? A Vitória vai ficar esperando lá. Mas, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Então bora lá, depois eu volto aqui mais com vocês, tá? Gente, voltando aqui. Olha a minha cara de alegria. Ai, gente, por que será, né? Passei! Davi! Ai, gente, obrigado, Senhor. Obrigado, obrigado, Deus. Passei, gente. Nossa. Agora, esperar daqui 15 dias a carta chega, né? Aí sim, habilitada. Moto e carro. Moto já tinha, na portagem de carro. Agora habilitado nas duas. Aí pode sair sem medo, né, Vi? Pode. Aí não tem perigo. Mas tá bom, agora a gente tá indo embora, a gente tá aqui no parque, ó. Então, nós tá aqui no parque. Hoje vai ficar caminhada, nós tá indo pra casa. Tá quase perto de casa. Chegando em casa, pô, eu gravo mais pra vocês, tá bom? O sol, gente, tá pegando. Então é isso daí. Tchau, gente. Oi, pessoal. Tô passando aqui, né? Já é mais tarde. Tô passando aqui pra finalizar o vídeo aí, né, gente? Gravei mesmo lá, né? Meu processo lá das aulas, que graças a Deus deu tudo certo, né? É agora só esperar, né? Só aguardar. Então, estou passando para finalizar aqui, tá bom? Então, foi esse o vídeo, ó. Deixa o seu joinha aí para mim nesse vídeo, tá? Compartilha o vídeo, compartilha o canal, tá bom? Com todo mundo aí. Não esquece de ativar o sininho, tá bom? Assim vocês ficam por dentro de tudo, tá? Então, foi assim. Que Deus abençoe, gente, cada um de vocês, tá bom? Por sempre estar aqui comigo. E um grande beijo no coração de todos. Fiquem todos com Deus. Até nosso próximo encontro. O Vinícius está tendo aula, tá dando tchau lá no fundo. Tchau. Make a bone, put your nails down, curl your hair, run the extra mile.